recebe e agora você tem que deixar de ser fiel porque for infiel. Você não tem que cumprir sua missão por causa das pessoas. Olhe para a árvore. A Bíblia chama justo de árvore. Todo mundo aqui já comeu o fruto da árvore, mas nunca disse obrigado, viu? Valeu, dona árvore. Comemos do fruto da árvore e a ela não agradecemos. Mas ela continua dando frutos. Aleluia, glória a Deus. Por quê? Porque faz parte da natureza dela. E o Espírito está dizendo a alguém: você precisa manter-se com seu caráter, manter-se em sua chamada. Independente do que fazem de lá para cá, mantenha sua postura cristocêntrica daqui para lá. Aleluia.